And we've asked these girls in our church to sing her in, and yes. All right, could I please ask guys to stand as we welcome the birthday girl? Vai lá no novo,
Sometimes it's hard for you to get there. But the Bible says, the Lord willing to give it to you as long as you delight yourself in the Lord. It is hard to decide to delight ourselves in the Lord because there are so many problems in this world. Make you sometimes angry. Even though you go to work, you stay in a family. But don't forget the word the Lord said to you today. Delight yourself in the Lord. It will give you the desire of your heart. You know, your honey, right now, you have to hold it again.
Por favor, lá vamos dar tu e gay também. O tua outra dói gay da mãe, o tua é lá e da mãe ver mal. Também o tua porque a minha tá sem a tarde dele. Também o tua é uma lava mesmo, o tua bem. Vem ele bem, uma maneira que eu vou lá para a mãe. Que o ramo afrai o ver mal. O ver mal porque fica a ver mal e o tua é seu. E lá está o tal, está o tal, o tua é a tarde, está o tal, o rio, o tal. De lá para a pani. Que tipo é a mãe que está com o ui. Talvez o mundo talvez que é água, ninguém está lá para controlar o tal lotor é água do. Que merda foi nada. E de que não falei aí para o abrir, aí pensa que aí tem a lua e gol. Tem que alfim marinho, porque na ué, aí tem a boi e fogo de lá, uai. Quando vem a fazer o lotor, mas ninguém nem. Que ilo, o ar é o do a tal de igual efeito, porque a lua. E foi mole para o fogo da ué, a água. Fim marinho, igual esse homem. E tem a fua aqui que tem a ué, tem a ué, tem a ué. Porque dá a tudo, dá tudo, dá tudo. O que é lá que confia em Maú? É o tua volta ao tal higiene. O que é lá que é tal palo para em Maú? É o tua volta ao tal higiene. O gulagi é se rouba, com tal palo para em Maú. O gulagi é se rouba, é tal fia em Maú. Acabou de meu tal amar e o tua. Foi lá que o rama controla o meu fia em Maú. O malava é se rouba, que nem rama tocou nia. E vejo o fola com o frau, se não dá no vata mais. Tupo o rama é se rouba. Leu uma coisa na água. Nisso, foi rala, foi tava louca, meu filho é muito, foi rala, foi na tarde. Foi rala, o lá, e quando fala para ele. E essa toca tava com o deloto que, o ano, e quando rala, que filho esse homem. Leu uma coisa na tarde, rala, foi rala, e quem morreu, foi rala, que tá agora. Que não é rala, quando é fome, é a luta. Tala mãe, foi rala, foi na tarde. E não, foi o povo lelei de naome. Para mais o plano me dá um de calor, eu te vai agora ver se ele vai mudar. Tem que ganhar a tal de tudo em uma ana do a posse. O fumilhão, mira nesse. Tem que tomar a posse para ele estar lá e ganhar um de boa home. A tal de coisa que cai para que ir. É meia coisa que eu tenho que cair. Porque eu vi que ele vai o dinheiro de ver. Mas há, o ilo é a cofa, ilo há. Não me mene da lá na posse. O fanão. Tá boa lá. E se ele agora não paga ou não paga, que porra se vai milionar? Eu digo que está lá com o fora, agora. Quando eu toco, quando falar que esse homem está aqui todo mundo demonúria, está aqui todo mundo que está boa aqui, depois que rala que tu quer ver. Ah, isso, eu levo ao centro do meu corpo. Que rala porque foi o aí que rala foi que está. Tem que ser o que está mais da um, que está mais velho, que tem fã, que é. Digo que está lá que tu quer ver. Que é a minha mão, que é a minha mão, que está mais esse homem. Olha, que está lá. Que está aqui com esse homem. Meu irmão, não me fez nada até que foi o aí, está aqui e foi. É como não ia, pô. Há esse homem, está aqui, o rua, o rumo, o rumo aí. Ele está aqui, o meu irmão. Foi eu da profetada, o mal que eu dou. Que leia aí a rua, que me fez de verde aí, o mal que está todo a rua aí. Está mais popular, o mal que está a rua aí que está a rua. Quando está a falar lá com esse homem? Ele não está aí, foi firmar ali que está todo esse homem. Nossa, cortar o ralá. O aneia, que está aqui no ar, esse homem. Fefe, maré com ele. Então, vai levar a loto, para nisso, e a água. E falou, fora, e está lá, mano. Acabou de botar o povo. Eu estou no Yamé. Vem da cor, da tui. E foi aí que tem que dar a loto. Não é algo que eu faço, que está o loto da água. Porque está o hilo, foi raio de mal, a nisso, e a água. O hilo é o tua. Quando o outro está, quando o talangue, o outro está, o cocô é moado, está o cabri, a água nem que fofa. Está o talangue, e que se é mal com o outro, ele disse, tu que é o doar que está na facaia. Amém? Foi a água nem que o fama, que está o facada, a água nem, está o outro, está o batapo aqui, a água nem ali. O cocô é o outro, está o cocô, amém? E lá está no meio, aí o meio. Vem aí, mãe. O homem é tudo que dá outro dado. E que mãe é o que manda o meu?
Thank you.